de Polaris RZR 900 XP. Ah!
Eu odeio passar, mas não dá. Ó, Bruno, até... Thank you.
faz com ela? Faz, eu vou e passo a ponta. Mas até onde? Barcelona. Vais para Barcelona? Também não é isto. Fizeste bem. Só pode mais que um. ¿Cuántos pasan? La más grande del mundo.
Já joguei no ali, deixa. Os motos cumprem só um setor seletivo, num total de 352 km. O primeiro